Olá, meu nome é Kir Meu nome é Sérgio. e estamos em preparação para arrancar para a viagem de volta ao mundo em março de 2022. Neste vídeo vamos falar um pouco sobre o porquê que escolhemos a Stenera 700 para a nossa viagem e explicar um pouco que critérios é que elas cumprem para nos satisfazer e serem as motas da escolha. A moto que escolhemos para a nossa viagem tinha de cumprir uns critérios e algumas exigências que, no caso da T7, cumpre com eles. Sobretudo ser fiável, ser uma moto que tem uma eletrónica simples, que não nos dê dor de cabeça durante a viagem, ser uma moto económica, 5, 6 litros é os consumos que conseguimos fazer. Também é importante a parte aqui de ter um motor dinâmico que conseguimos em baixas, em altas, ter sempre um motor disponível para desfrutar a viagem em vez de preocupar-nos com reduzir uma mudança ou subir uma mudança. O meu pai, como é o mecânico da viagem, é a pessoa que vai ser responsável, também é importante que esteja confortável em irmos nesta moto e ele saber resolver qualquer problema que apareça. O que é que achas da moto? Já escolhemos estas motas por três razões. Confortável condução, confortável manutenção e pouco eletrónica e mecânica simples. Por causa disto, a gente consegue desarrascar com todas as coisas acontecidas durante a viagem, por a nossa parte, por a nossa experiência de mecânica. A Stenera 700 é uma boa moto de série, é fácil com alguns updates simples conseguir uma moto polivalente e uma moto all-around para uma viagem como a nossa. Estamos ansiosos para começar a nossa viagem, para conseguir explorar a moto a 100% e desfrutar dela, porque é para isso que estamos estes meses todos na nossa preparação. Queríamos agradecer a todo o apoio que as marcas, as pessoas têm-nos dado neste projeto, sobretudo na parte da motivação, que às vezes é importante para isto correr bem e isto ser motivante. Se quiserem acompanhar a nossa preparação, a nossa aventura, podem fazê-lo através do Instagram, de Iron Bat Rider, através do YouTube, através dos vídeos, e também vamos ter brevemente um site onde vamos ter toda a informação, já está registado, ironbatrider.com. Sigam-nos e alguma pergunta estamos lá para vos responder.